Um leitor que preferiu não se identificar entrou em contato com o diarinho para falar sobre um problema que está acontecendo aqui, nas redondezas do Colégio Faial, que fica entre o bairro da Vila Operária e o centro de Itajaí. Segundo ele, os moradores estão vivendo num clima de insegurança há alguns meses. A diretora chegou a dar recomendações para os alunos para tomarem cuidado no trajeto entre a casa e a escola e orientação para as famílias. Caso alguma coisa aconteça, a instrução é registrar o boletim de ocorrência.